E aí, pessoal, tudo bem? Azul aqui. Eu tenho uma pergunta muito importante para a sociedade contemporânea. O que diabos é um skibidi toilette? Ou seja lá como é que fala essa porcaria. Pô, Azulão, essa modinha é muito velha. Até a minha vovozinha conhece. Rápido, Tony. Bote a gameplay do Subway Surf pra distrair os pedrinhos. Enfim, eu admito, mano. Dessa vez eu comi bola mesmo. Mês passado eu fiquei doente, depois comprei o Elden Ring, que é um dos melhores jogos do século. Aliás, muito obrigado a todos que ficaram preocupados comigo e mandaram mensagens positivas. É uma coisa que sempre ajuda nesses tempos sombrios. Saiba que o azulejo vai abençoar o dia de cada um com muita fofura e amor. Uma pena que fofura não bota o pão na mesa. O jeito é correr atrás do prejuízo. Eu quero ver se eu termino a próxima análise multimilionária o mais rápido possível. Pra quem não sabe, são aqueles vídeos super trabalhosos que apenas os gigacheds assistem. Mas basta de babaquices. Tira essa porcaria de Subway Surf da tela. Tá na hora de falar sobre a tal privada. Todo mundo sabe que se você não posta vídeo 3 milésimos depois que a modinha aconteceu, então o YouTube não recomenda, blá blá blá. Em outras palavras, parece que as views de hoje foram descarga abaixo. Entendeu, pessoal? Porque a modinha tem privadas, uhul! Eu odeio a minha vida. Skibidi Toilet, eu não sei falar essa porcaria também. É uma daquelas clássicas animações do Gmod, onde eles pegam vários personagens do Half-Life 2, tipo G-Homem, ou qualquer personagem de qualquer jogo, pra ser sincero. É que do Half-Life é mais engraçado, vamos ser realistas aqui. Eles pegam os tais personagens, deixam marinando em altos graus de loucura, até formarem expressões exóticas, e depois criam animações completamente lunáticas. Nem mesmo Resident Evil chegaria nesse nível de insanidade. Até fiquei meio surpreso, na minha época de pequeno Pedrinho Crinjola, eu adorava esses memes, vai ver, é por isso que meu cérebro ficou desse jeito. Tem algo de muito mágico em ver um estilo que fez parte da minha infância, guys, e é nostalgia. Voltando com força máxima, o sucesso foi tanto que o criador desse meme chegou a fazer humildes 3 bilhões de views no último mês. É, quase nada, pessoal. Mal dá pra comprar duas coxinhas na padaria. Então, sem mais atrasos, venha desvendar o mistério da privada de ouro que entupiu a internet. Entendeu? Porque é uma privada, por favor. No começo o meme é meio boss, besta, pessoal. Acho que isso faz parte da estratégia do artista. Ele quer surpreender os plebeus que julgam um livro pela capa. Tanto que nos primeiros episódios nada de interessante acontece. Você apenas pensa o seguinte: ah, é só um meme sem graça, lol. Tolo. É nessa hora que a série vem, BUM! E te acerta com uma história digna do roteiro dos Vingadores. Pega o episódio número 4, por exemplo. Podemos observar os toaletes sendo usados como cadeira em um restaurante 5 estrelas. Talvez mostrando que, Wiwi, las privadas fazem parte de uma casta inferior. Já outros acreditam que foram as privadas que obrigaram os humanos a sentarem nelas, o que seria bastante esquisito, mano. Imagina se a gente sentasse em uma privada, estou certo ou estou certo? Seja lá qual é a razão por trás disso, os humanos foram transformados em privadas? Olha só a sua cara de terror daquele senhor. É como se eles estivessem começando uma invasão para conquistar a humanidade, com os inimigos maiores voando pelos céus. Por sorte, derrotar essas porcelanas do esgoto é mais simples do que parece. Basta dar a descarga. E aí está ele, G-Man, o líder da invasão. Por enquanto a história tá super simples, pra ser sincero. O mundo foi dominado, e aos poucos os humanos estão sendo transformados nisso.
Quer dizer, poderia ser pior, pessoal. Eles poderiam ser obrigados a assistir algum youtuber ruim, tipo aquele tal de Azul. Essa é a hora que a terceira facção chega no anime. A dos câmeras, man, que são câmeras com corpos. Uau, me sinto um professor do prezinho explicando as coisas. Aparentemente eles são os nossos aliados. Uma coisa é certa, mano. Eles são guerreiros habilidosos que batem de frente com os toaletes. É previsível, mas por algum motivo, tem um charme mágico que prende o seu interesse. Especialmente com a evolução dos personagens, que vão ficando cada vez mais insanos, usando estratégias novas para tentar vencer essa batalha lendária. Agora chegou um colosso de câmeras que é quase imortal, talvez seja o único capaz de derrotar o Game Man, não, quer dizer, o G-Man. Lembrando que toda essa guerra épica começou por conta de um meme besta, olha só o nível de profundidade que estamos. Isso porque só botamos o pezinho na água. Imagina quando a água chegar na canela então. Claro que eu não vou mostrar toda a história, porque ficaria meio cansativo, sabe? Pior do que aquelas aulas de química. Especialmente porque chegou uma nova facção, a dos altos falantes. Aliás, finalmente uma música Sigma, hein, bro? Essa dos... Já tava meio enjoativa, parece até as minhas piadas. Aí você sabe, né? Vem o alto-falante gigante pra evaporar tudo. Depois chega a privada, super-herói. Mas pra mim, a parte mais triste é quando... Melhor tirar os pedrinhos da sala, porque vai ficar meio pesada a situação. Ok, prontos? Quando inventaram a privada parasita. Agora as câmeras têm que lutar contra elas mesmas. Pra piorar a situação, o nosso amigo lendário, o alto-falante colossal, foi consumido pelo mal. Verdadeiramente, o arco mais sombrio desse anime. Um like igual a um respeito para esse herói cair. Não se preocupem, pessoal. Eu não vou dar spoilers do que acontece, porque esse é tipo o pico máximo da história. Nem mesmo Shakespeare conseguiria chegar nesse nível de qualidade. Depois temos as TVs femininas, e assim vai. Você sabe exatamente o que acontece. É aquela clássica historinha de gato e rato, só que as reviravoltas realmente são interessantes. Pra encerrar com chave de ouro, eu vou mostrar uma pequena entrevista que fizeram com o público-alvo dessa modinha lendária. Ou seja, a Crash. I'm here with someone of the younger generation who actually understands what Skibidi is, and so I'd like to ask you, what is Skibidi to you? It's pretty annoying, because cara, que sociedade mágica que a gente vive, não é? Eu nunca imaginei que eu ia ver uma nobre donzela, possivelmente na casa dos 30, dentro do mundo virtual, entrevistando um Pedrinho sobre privadas. Se bem que o Pedrinho tem um ponto por aqui. A gente viu a parte gloriosa da modinha, que são as histórias criativas, a lore interessante, as guerras, as animações, mas a quantidade de câncer e lixo atômico que foi gerado graças a ela é assustador. Nós temos desde youtubers fazendo clickbaits doentias do nível... Família! Liguei pro Skibidi Toilette às 3 da manhã! Até centenas, talvez milhares de joguinhos vagabundos pro celular,
tentando farmar o máximo possível. Talvez até hackear os pedrinhos que baixaram essas porcarias. Muito obrigado por assistirem. Espero que tenham gostado dessa obra-prima lendária. Tô pensando seriamente em fazer um vídeo sobre a parte mais... como diriam os youtubers teen modinhas? O obscura do toalete. Mas eu não sei ainda, não prometo. Eu ando meio ocupado nos últimos tempos. E é isso aí, mano. Mais uma vez, muito obrigado a todos por me acompanharem e gostarem desses vídeos horríveis que eu faço. E lembre-se, um like igual uma chance dos toaletes serem derrotados. Nossa, que causa nobre, hein?